Fala aí galera, Django BR aqui trazendo a primeira partida aí do canal do Battlefield 5. Infelizmente, o único server que eu consegui achar foi o mata-mata. Que eu consegui achar assim, que tinha vagas disponíveis. Pro resto, tá lotado, abarrotado de gente, velho. Conquista então, tem fila de espera aí pra 5 ou 6 negros lá. Então, pra não ficar parado, eu decidi aí pegar o primeiro server que tava aí vazio. Domination, a maioria tá tudo cheio. E o que sobrou foi os de mata-mata. Vou arremessar esse maluco aqui, velho. Abatemos o primeiro dos soldados deles. Munição aqui que tá quase no osso já, velho. Pra cá, lá na ponte. Nossa, velho. Tomei. Boa, 5/0 já. Tá bom, tá bom. Alguém me ajuda! Preciso... Será que esse malacói? Primeiro! Agora vai! Ô louco, boa! Coisa que eu só tô achando estranho que eu tava mostrando o percentual de vida que o cara ficou, velho. Mostra ali a barrinha, tá, mas não dá pra saber quanto de vida ele tava, velho. Aí fica difícil. Mentira, velho. Esse cara deve ter ficado com 5, velho. Estou ferida! Médico! Caiu também. Vacilão. Nossa! Fui falar do cara e me ferrei também, ó. Boa, levanta aqui agora. Estou ferida. O cara morreu também. Perdemos a liderança agora. Recuperem. Ah.
liderança. Revidem! Caramba, velho. Da onde esse cara tá, velho? Me pegaram. Alguém. Me ajude. Será que ele tá lá no trem? Tá. Me acertaram! Preciso de um médico! Vai não, que tem dois aí, velho. Mentira, mano. Mentira, velho. Acabou pra mim! Ajuda! E aí, soldado? Vamos tudo lá pro fundo aqui, ó. Vai, ergue aqui, mano. Pô. Levanta. Boa, valeu, velho. Valeu mesmo. Filha da mãe. Boa, mano, valeu. Lá vai bomba! Mano, vacilei demais. Quer ver que ele tá lá ainda? Nossa! Temos a liderança! Recuperem! Só morrendo agora, velho! Ah, médico! Me acertaram! Preciso de... Ai... Droga, eles assumiram a liderança! Recuperem ela! Precisamos revidar.
Travei, velho. Travei nos barril, mano. Foi atingida, porra! Médico! Saco, velho. Tem um maluco aqui em cima nesse trem aqui, velho. Se cura com isso! Tá lá no fundo lá. Preciso de munição aqui! Kit médico! Mentira, velho! Ah! Médico! Valeu, mano! Tenta achar esses caras aqui, velho. Tem pouca gente no server, velho. Eu sei que naquele prédio do outro lado ali tem. Como não foi double kill, velho? Nossa, no trem, mano. Valeu. Muito melhor. Sim, kit médico pra você. Nossa! Não vou sobreviver por muito! Alguém me ajude! É isso aí, ganhamos. Foi uma partida aí. Ganhamos não, perdemos. Foi a... Não, acho que ganhamos. É, ganhamos, ganhamos.
Foi a partir daí meia boca, mas conforme a gente vai pegando mais experiência aí no jogo, a gente vai trazendo aí partidas aí melhores, com mais interação, descontraído e tal. Se vocês aí curtiram, deixa aquele like aí, compartilha pra ajudar o canal. Aquele abraço, falou, valeu.